was mine. Essa ideia de ter todos os administrativos financeiros dos ERs nessa semana de capacitação é muito importante porque, na realidade, essas funções que vocês exercem são estratégicas para o próximo passo aí do SEBRAE a partir de 2010. Uma das coisas, dos fatos que fez originar essa reunião especificamente para administrativo financeiro foi um feedback do próprio Shigeo de muitas informações desencontradas que as pessoas têm. E onde nós poderíamos, a equipe da gestão de recursos, aqui nós temos suprimentos, contratos e convênios, que ficam, infelizmente, com a tripulação, pelo menos esse ano, ficaram muito aqui na sede, né? Não puderam visitar tantos ERs, mas eu acredito que uma das metas que eles vão ter aí o ano que vem também será tá visitando todos os ERs ao longo dos anos, se não o José Luiz, o Miguel, o Maurício, o próprio Marco Ito, para no dia a dia tá sentindo as dificuldades e aquelas necessidades que vocês apresentam. E que muitas vezes, apesar de vocês expressarem isso, às vezes o retorno não é tão imediato ou às vezes não fica muito claro na troca de e-mails, né? Então acho que essa conversa de hoje, essa troca de ideias de hoje vai ser muito interessante. Existem várias novidades que o Zé Luiz, o Marco Ito vão estar apresentando para você, que são instrumentos, ferramentas que eu acredito que vão facilitar muito o dia a dia de todos, o dia a dia dos escritórios regionais. Em linha com um princípio básico que a gente tem, que é facilitar o processo, simplificar esse processo e também, ao longo do tempo, na medida do possível, eu acredito que é uma meta minha, é uma proposta minha lá na diretoria, mas que eu acho que vocês vão sentir ao longo do tempo, é a dar um pouquinho mais de autonomia. Nós temos algumas aquisições que são planejadas, mas muitas delas, principalmente mês de outubro, mês de novembro, que são desplanejadas, não 100% por culpa de ninguém, sim talvez pelo negócio. Tudo que é possível ser planejado traz um bem-estar para o nosso processo. E lembre, processo licitatório, não há necessidade de ser para valores acima de 25 mil. Isso é um estigma que foi criado na casa e permanece até hoje. Então nós temos que quebrar essa barreira. Existe uma compra que é repetitiva, que é constante, vamos fazer processo licitatório. Para vocês vai ser muito melhor. Vocês só vão ter o trabalho de controlar o prazo de vencimento do contrato e nos alertar para iniciarmos um novo processo licitatório. A compra sob dispensa é aquilo que eu falei, tem esse copo aqui para comprar, você vai comprar ele hoje, na semana que vem, na outra semana. Então é mais trabalho repetitivo para os ERs, para suprimentos e, consequentemente, perda de produtividade, ineficiência do nosso processo. Então eu conto muito com vocês para se organizarem nos escritórios junto com nós para termos estas demandas de compras repetitivas e instaurarmos processos licitatórios individuais para os escritórios de vocês. A área de licitações, quando tem um processo em Votuporanga, vocês não têm que vir até aqui. A comissão de licitação vai até o escritório e realiza a licitação no escritório. Com qual objetivo? De fomentar a região, os fornecedores da região. Tudo aquilo que gera histórico, demandem para nós suprimentos, tá? Que nós temos formas de criar contratos. E se não temos formas de criar contratos, nós temos que criar alguma forma para a compra não ser spot, para a compra ser de uma forma automática. Nós não podemos a todo momento repetir a compra, repetir a compra, repetir a compra. Especificação técnica. É fundamental que todas as informações estejam na requisição, tá? Nós estamos finalizando aquele trabalho de renovação da base de cadastro de materiais e serviços.
para essa base ser uma base confiável, que hoje não é, eu preciso que todas as requisições tenham um histórico dentro do sistema, não por e-mail. Então, conto muito com o apoio de vocês para a gente intensificar isso. Melhoramos bastante, só que ainda estamos um pouco longe do ideal. Lembre-se, por favor, não coloquem quantidade 1, é a quantidade exata do material que está sendo adquirido. Se estamos comprando 50 livros, o número que tem que ir lá é 50. 50 peças, 50 livros. Se é um evento para 200 pessoas, 200 pessoas num evento de buffet. Tá. Então, eu disse ao comprador, não, vamos regularizar, vamos apoiar os escritórios. O que está acontecendo? Nós estamos tendo uma certa demora, em alguns casos, na regularização do DAE. Então, o que eu ia pedir para vocês é um pouco de atenção a esse ponto. Tá? Por quê? Porque muitas compras estão ficando, nós confirmamos, recebemos a nota e estamos aguardando a regularização. Então é fundamental o quê? A gestão do orçamento, por parte de todos nós, até da minha parte, da minha gestão também lá nos suprimentos, para não ocorrer casos como você comprou 50 computadores, gosto muito do exemplo de computador. Aí tinha verba no momento que eu fui confirmar. Isso está acontecendo de forma assim, no final do ano, por causa desse acúmulo de necessidades muito forte. Então, tinha a verba destinada para aquela aquisição. Tá? Aí o comprador fez a confirmação. Na hora de debitar o saldo, sumiu a verba. O escritório utilizou para uma outra coisa. E aí tem que começar. Aí chega a informação. Falta de saldo não dá. E eu não consigo caminhar com o processo de compra. Tem todo um processo dentro da casa para se regularizar. Que não dependem de vocês. Eu fui atrás para saber, será que é simples? E não é simples. Só que esse processo que demora 5, 7 dias, pode fazer uma nota atrasar, pode fazer nós não honrarmos a nossa palavra com os nossos fornecedores. Então, isso eu peço muita atenção de vocês. Então, aquisições e manutenção do escritório, sempre consultar serviços compartilhados sobre o que vocês estão executando. Tá? Porque já existem licitações, contratos e gentes para atender algumas manutenções. Não sofremos apontamentos de auditorias por questões de fracionamento, mas nós iremos atender vocês se foi solicitado dentro do prazo. Eliezer, apareceu um evento de um prefeito aqui para outro dia. Tentem buscar uma parceria. Se não dá uma parceria, me liguem. Vão tentar encontrar uma solução. Mas, infelizmente, eu não vou conseguir atender via suprimentos. Tá? Mas dentro do prazo, a CS2 não atendem, não se preocupem. Eu vou atender vocês. Por quê? Nós fizemos uma aquisição de uma filmagem e não consultamos o marketing. Nem nós, nem o ER. Resumindo, chegou um fornecedor que nunca tinha fornecido para o Sebrae, que não tinha expertise, por uma série de problemas, não conseguiu rodar a filmagem no dia que a gente precisava. Eu tive que contratar um cara à meia-noite junto com a Cris para fazer a filmagem do evento lá. Então, depois eu, com calma com ela, falando, poxa, erramos. Deveríamos ter contratado o marketing, pegado esse expertise que eles têm para aplicar na nossa aquisição. Não irmos sozinho ao mercado buscar, tem inúmeras empresas, você não consegue fazer uma análise técnica dessa empresa porque não tem tempo. Então, nós compramos até novembro de 2009 R$36.691.000, tá? Sendo 76% licitação, tá? Ou seja, 24% são compras na modalidade dispensa, tá? Sendo até 25 mil, que é o grande carro-chefe nosso, R$6.961.000. Ou seja, mantivemos o mesmo número da minha última apresentação, só que continuamos com o número grande de dispensas. Por isso eu trouxe a equipe de licitação para mostrar para vocês a cara de um processo licitatório. Temos que tirar parte desse valor daqui e jogar aqui. Um dos indicadores de desempenho que eu mostrei no começo para vocês é o savings. É o que o comprador negocia com base na melhor proposta. Então, não pensem que quando eu tenho que comprar mesas e cadeiras para vocês, que simplesmente o meu papel é cotar 3 fornecedores e comprar. Isso é muito pouco. Isso é a compra operacional, não é a compra estratégica. Tá? A compra estratégica significa encontrar bons fornecedores e negociar com esses fornecedores. Para quê? Para gerar rentabilidade para o Sebrae. A equipe de suprimentos, hoje eu posso falar, ela executa o processo de negociação, cobra dos fornecedores o processo de negociação e é cobrada por isso. Então, não é simplesmente comprar.
Eliezer, então você está comprando preço. Não, eu compro custo. Lembre-se disso a todo momento. Eu não compro preço, eu compro custo. Custo é qualidade, logística e preço também. A gente não pode simplesmente pegar uma compra e fazer a contratação, a aquisição de um material ou de um serviço de qualquer jeito. Nós temos regras para seguir. Temos passos para ter dentro da pasta. Nossos processos azuis têm que ter uma sequência, né? Se não chega lá no contrato de convênios, eles não conseguem liberar. Chega depois no final de ano, tem auditoria, não conseguimos liberar. Então, nós temos que seguir essas regras. Temos esses passos para seguir. Existem vantagens de fazer licitação? Sim, existem vantagens. Uma das vantagens é que uma contratação, a gente não tem limites de valor. Nós podemos fazer contratações independente de valor. Existem várias modalidades e cada modalidade se aplica ao determinado processo de compra ou contratação. Nosso custo operacional é único. Eu trabalho uma vez e tenho um processo por 12 meses. E não semanalmente eu ir lá ter o desgaste de montar o processo de fornecedor, ligação, e-mail e tudo mais. Nós percebemos isso, que nós compramos o mesmo material para vários ERs com preços diferentes. E geralmente o preço é maior. Às vezes o próprio fornecedor local perde oportunidades de estar fornecendo para uma prefeitura, para um órgão, porque eles não sabem trabalhar numa licitação. O SEBRAE, então, além de nós estarmos capacitando esses fornecedores para fornecer para o SEBRAE, nós estamos também abrindo portas para esses fornecedores estar prestando serviço para uma outra fatia, na própria região deles. Né? Processo licitatório não dá para a gente começar ali de um dia para a semana que vem. Não sai um processo licitatório em uma semana, entendeu? Então, para fazermos ele com tranquilidade, se a gente não ter o problema de tempo, planejamento antecipado, verificar o que é necessário, né? E a gente fazer ele com tranquilidade. Então, o trabalho da equipe de licitações é questionar, buscar, arrancar informações de vocês para completar o processo licitatório, para que o objeto tenha um embasamento, ele seja fundamental. Nós também estamos indo lá para realizar a sessão. Então, às vezes, os escritórios, a gente vai abrir nossos fornecedores, não tem como ir lá na sede participar. Não, gente. A equipe vai ao escritório regional, nós nos deslocamos e fazemos a sessão no escritório, trazendo, não só trazendo o fornecedor para o SEBRAE, mas trazendo o fornecedor para o escritório, para eles terem um vínculo. Se ele vem, nós abrimos uma licitação aqui em São Paulo para atender o escritório de Barretos, por exemplo, o escritório de Bauru. Ele não tem contato com o pessoal lá do escritório de Barretos e de Bauru. A partir do momento que nós fazemos no escritório, ele começa a conhecer as pessoas do escritório, conhece aonde ele vai estar trabalhando. O SEBRAE, estatutariamente, é uma sociedade civil sem fins lucrativos em forma de serviço social autônomo. Reduzindo, segundo as palavras do Roque Carrasa Júnior, o SEBRAE é uma entidade paraestatal que recebe dinheiro do governo federal e, portanto, precisa prestar contas daquilo que faz. Prestar contas à Corregedoria Geral da União, ao Tribunal de Contas da União. E o que é uma licitação? Licitação é um procedimento administrativo em que visa todos os entes que devem licitar, e assim é o SEBRAE, para que, ao final, escolha, selecione a proposta mais vantajosa aos seus interesses. Vamos começar, primeiramente, pela concorrência, a modalidade mais clássica da licitação. Ela era muito utilizada antes do advento do pregão. Nessa fase, nessa licitação, nós podemos adquirir bens e serviços de qualquer natureza, do mais simples ao mais complexo. Quais são os limites de valores para compras e demais serviços acima de R$ 225 mil? Ela comporta o tipo de licitação, o critério de seleção, técnica e preço. Nós colocamos lá quais as qualificações que nós precisamos para a empresa, nós pontuamos, isso equivale a 70% da média que ela vai obter no final, e tudo isso é dividido, feito uma multiplicação também ao final, em 30% do preço que ela apresentar, que a melhor empresa apresentar. Ou seja, aquela que apresentar a melhor técnica e um preço razoável, com base nessa conta, ela acaba vencendo a licitação. Mas isso só é utilizado para as licitações
onde se contrata serviço de natureza intelectual. Agora vocês vão entender por que do desenho da pessoa sendo impedida de participar. Ele caiu em desuso porque é um instrumento mal visto pelos órgãos de controle. Eles dizem, eles têm esse estereótipo, se você quer instaurar convite, você está querendo direcionar. Por quê? Lembram que a concorrência era 15 dias úteis entre a publicação e a abertura? Convite são 2 dias apenas e a lei, ela não obriga que publiquemos o edital do convite. Olha que coisa, 2 dias úteis, publicou aqui, mandou o convite aqui, 1, 2, aqui abre. Ninguém fica sabendo, é uma forma de impedir, o desenho é bastante sugestivo, de impedir a participação de empresas. Ou, não impedindo, reduzir a capacidade de concorrência, que é o verdadeiro objetivo da licitação. Tá? E a última moda, pessoal, de licitações é o pregão. O pregão, sim, é a modalidade célere, né? Você, entre a publicação e a realização da licitação, temos no mínimo 8 dias corridos. Tá? Os licitantes vêm, não precisa de cadastro prévio, vêm com 2 envelopes, a gente credencia todo mundo, verifica a proposta de todo mundo, e aí os licitantes, na própria audiência, com representantes devidamente credenciados, eles oferecem lances. O menor lance está de 100 mil, aquele que está lá em cima na casa vem e vai diminuindo, né? Vai diminuindo os preços, e ao final da sessão a gente analisa os documentos de habilitação, a fase dele, a sessão pública é única, ele abarca o critério de julgamento menor preço, pura e simplesmente, técnica e preço não dá para fazer por pregão, limites de valores, não há, qualquer valor você pode fazer pregão, de 15 mil reais, 10 mil reais, uma licitação pequena, até 15 milhões de reais dá para fazer por pregão. Tá, 8 dias úteis, a fase é única. Preço e habilitação. O que é habilitação? São documentos técnicos, fiscais, que a gente analisa para ver se a empresa pode ser habilitada e fornecer para o SEBRAE. Né? É a licitação mais usada ultimamente, né? A celeridade e transparência. Porque no final da sessão, todos estão credenciados e têm possibilidade, capacidade para representar, falar em nome daquela empresa, nós já os questionamos se tem intenção de interpor recurso, se não tiverem, já tira essa fase de recurso, que seriam de 2 dias para apresentação de recursos, mais 2 dias para contrarrazões de recursos, e só então a gente homologaria o processo e contrataria. A microempresa que vem sem documento na licitação, ela também é sumariamente inabilitada. Agora, a microempresa que vem com certidão vencida, documento sem xerox autenticada, ela pode corrigir em 4 dias, caso seja declarada vencedora. Tá? Esse é um incentivo muito bom que fizeram em prol das micro e pequenas empresas por meio da Lei 123 de 2006. Tá? Agora, falando em licitações da moda, temos o registro de preço, que não é uma modalidade de licitação, mas sim um sistema aplicado na concorrência, que eu acabei de explicar, e também no pregão. Ao final da disputa, a gente não fala assim, você é o vencedor da licitação, a gente fala, fornecedor, você que é o primeiro classificado, você que tem documento certo, você é uma empresa que tem o direito de ter seus preços registrados. Aí a gente faz uma ata de registro de preços, com aquele fornecedor que quis ofertar, que ofertou o menor preço, e daqueles que também quiseram acompanhá-lo dentro daquele preço, o melhor preço obtido na disputa. Ao longo da vigência dessa ata de registro de preço, qualquer um dos senhores que tenham necessidade de adquirir aquele produto emitirá uma manifestação de vontade e será emitido um contrato pontual. Um contrato pontual para ir consumindo daquele contrato. Olha que maravilha. Isso vai ao encontro daquilo que Eliezer e que a Márcia falaram. Se nos reunirmos nossas demandas, fizermos uma licitação gigante para atendimento de todos, afinal todos nós sabemos que o fornecedor que vende 1.000 copinhos vende por um preço, e se ele vender 10.000 copinhos, ele vende por um preço mais vantajoso ainda. Né? Então, o registro de preço, ele vem ao encontro de toda essa necessidade que o SEBRAE tem. Nós não temos a obrigação de contratar aquela quantidade estipulada. Então, quando nós não sabemos a demanda ou não temos certeza dessa demanda, nós iremos utilizar...